Livro do Apocalipse, capítulo de número 3, versículo 11, 12 e 13, que diz assim: Eu escrevo sem demora, guarda o que tens para que ninguém tome a tua coroa. A quem vencer, eu farei coluna no templo do meu Deus, e dele nunca sairá. E escreverei sobre ele o nome do meu Deus e o nome da cidade do meu Deus, a nova Jerusalém, que desce do céu do meu Deus, e também o meu novo nome. Versículo 13. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Glória a Deus. Querida igreja do Senhor, nós às vezes nos preocupamos quando vamos levar uma palavra à igreja, porque a igreja é do Senhor. E temos que ter o maior cuidado em saber de Deus aquilo que Ele, Deus, quer falar com a sua igreja. Não é o que nós pretendemos falar, mas é o que Deus quer falar com você. Que seja repreensão, que seja palavras amorosas, que seja um abraço dado pelo Espírito Santo, mas aquilo que Deus quer falar com você, Ele com certeza falará. E desde o tempo que a gente soube que viria para este culto, a gente vem se preparando, lendo a Bíblia, estudando, mas pedindo a Deus uma direção. E a semana passada eu estava orando e eu disse: Senhor, o que o Senhor quer falar com a sua igreja? Me permita saber aquilo que o Senhor tem desejo de falar para os teus servos, para os teus filhos. E de repente eu ouvi a voz do Senhor a falar em meu coração. E a voz do Senhor dizia: guarda o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Guarda o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Guarde o que tem, para que nos dias que os micaelenses estão nas ruas, eles não carreguem a tua coroa. Aleluia! Querida igreja do Senhor, por volta do ano de 1950, o exército russo, ele invadiu algumas cercanias ali das suas regiões, e eles prenderam todos os pastores daquelas cidades e levaram para o campo de concentração. Alguns deles foram levados pela manhã bem cedo, no inverno rigoroso russo, para dentro de um rio congelante. E os pastores estavam ali reunidos dentro do rio para morrer, porque o rio iria congelar os seus órgãos e eles iriam perecer ao tempo. E eles mesmos se louvavam ao Senhor. E os soldados diziam: quem de vocês renunciar o nome de Jesus viverá. E por ocasião um deles se levantou e disse: eu quero viver, eu não quero morrer. E quando ele vinha saindo de dentro da água para fora para sobreviver, o soldado que estava ali para aplicar a pena olhou para ele e viu, quando de repente uma coroa brilhante, cheia de pedras preciosas, brilhante como o sol, ia saindo da cabeça daquele pastor que havia renunciado o nome de Jesus. E quando ele viu aquilo, ele correu para dentro da água e disse: seu covarde, saia para fora, porque eu quero esta coroa, eu quero a Jesus, eu quero guardar o que Jesus tem para mim. Vá
vale a pena sofrer por amor a Jesus. Guarda o que tens para que ninguém tome a tua coroa. Eu quero dizer para você nesta noite que tem recompensa para aquele que guardar a sua coroa. Tem recompensa se você for fiel. E recompensa aquelas que Jesus preparou para o seu povo. Meus queridos, a palavra guardar, como nós estamos falando sobre guardar o que nós temos, a palavra guardar significa vigiar para defender. Se você está guardando, você tem que vigiar para defender aquilo que Jesus te deu. A palavra guardar também significa proteger, preservar, tomar conta e zelar. Se você guardar, você está fazendo tudo isso. Então guarda o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Nós devemos guardar o quê? Mateus capítulo 28, versículo 20, nos diz que devemos guardar tudo que Jesus nos ensinou. Se nós guardarmos tudo que Jesus nos ensinou, estaremos prontos para no dia que a trombeta tocar, os nossos ouvidos escutem o toque da trombeta, para que possamos chegar no céu. Louvado seja Deus. Existem quatro coisas principais que Jesus mandou que nós guardássemos. Quatro: o amor, a paz, a palavra e a fé. Se você guardar estes quatro princípios, então você chegará no céu. Se você conseguir guardar o amor, a paz, a palavra e a fé, você encontrará com o seu rei. Se você conseguir guardar o amor, a paz, a palavra e a fé, você jamais perderá a tua coroa. Quando eu olho para estes quatro princípios, eu fico imaginando o dia que o arrebatamento acontecer, em que muitos se levantarão naquele dia como testemunhas, não fiéis e verdadeiras, mas testemunhas que fracassaram, que não guardaram o amor, que não guardaram a paz, que não guardaram a palavra e nem a fé, mas testemunharão e dirão: eu vi, eles estavam aqui, do meu lado estava minha mãe, do meu lado estava o meu pai, o meu filho estava comigo, mas desapareceu. Então guarda o que você tem para não ser uma dessas testemunhas. Porque de que valerá toda a sua vida se você vir aqui para a igreja e você não subir para o céu? De que valerá todo o tempo que você orou se você não conseguir guardar aquilo que Deus te deu para você ir morar nas mansões celestiais? Imagine o choro daqueles que ficarem, o clamor daqueles que baterão essas portas. Imagina se acontecer agora, você guardou o quê para apresentar a Jesus?
aleluia. Temos que compreender uma coisa, que guardar não é a mesma coisa que esconder, de cavar um buraco e esconder algo, de pegar o talento, cavar um buraquinho ali no chão e esconder ele também. Isso não é guardar, é esconder porque tem medo de multiplicar. Quem guarda, vigia para defender. Quem guarda, protege o que foi Deus que me deu. Eu preciso proteger, porque no dia do meu encontro com Ele, eu tenho que apresentar a Ele. Eu tenho que preservar. Eu tenho que tomar conta. Eu tenho que zelar. Foi Deus que deu. Partindo por esse princípio, nós vemos a primeira coisa que temos que guardar, que é o amor. João, capítulo 15, versículo 9, diz: como o Pai me amou, também eu vos amei a vós. Permanecei no meu amor. Tem gente que troca o amor de Jesus pela primeira namorada que aparece na frente. Tem gente que troca o amor de Jesus pelo primeiro carro que compra. Tem gente que troca o amor de Jesus quando coloca, digamos, R$1.000 na conta, mas um pouco mesmo. Mas troca o amor de Jesus pela certeza. Tem gente que troca o amor de Jesus pelas amizades. Porque alguém lhes falou de algo que aos seus ouvidos pareceu agradável, e você quis se associar com aquela pessoa e quis ter o mesmo linguajar, a mesma posição. Então troca a fé. Perde o amor que Jesus deu para se habituar com as pessoas que você quer conviver. Como o Pai me amou, também eu vos amei. É diferente do amor do papai e do amor de mamãe. Foi como Jesus amou. Como o Pai amou, Jesus deixava dizendo: eu amei também a vocês. E como foi que o Pai amou? Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Amor incondicional. O amor que alguém jura para você, que é até a morte, até que a morte os separe, e outros dizem que é amor eterno, que às vezes não passa nem 3 meses e se acaba. Mas o amor de Jesus permanece para sempre. Então este é o primeiro princípio que temos que guardar. É o amor. Mediante a isso, guarda o que você tem, para que ninguém tome a tua coroa. Se você guardar o amor de Jesus no teu coração, a sua coroa permanecerá na sua cabeça. Se você guardar o amor de Jesus na convicção da tua vida de que você nunca renunciará a este amor, a coroa está te aguardando. Aleluia. Em segundo lugar, nós temos que guardar a paz. João, capítulo 14, versículo de número 27, Jesus disse assim: deixo-vos a paz, a minha paz eu vos dou.
Eu não dou a minha paz como o mundo dá a vocês. Deixo-vos a paz. A minha paz eu vos dou. Sabe por que muitas das vezes você bebe angustiado? É porque a paz de Jesus está faltando no coração. É porque você deixou muitas coisas entrar, mas ainda não guardou a paz. Quando você guarda a paz de Jesus, você consegue compreender que esta paz restaura. Que esta paz te livra das tribulações. Que esta paz te chama quando você está longe. Tomé viveu assim, um tempo com a paz, mas ele negligenciou a paz que Jesus havia dado. E ele precisou dela novamente. Porque só existe restauração na vida de alguém se este alguém tiver em paz. Só existe vida na vida de uma pessoa, ele só consegue sobreviver se ele tiver paz. Se tiver muito dinheiro no banco e não tiver paz, então o dinheiro não vale nada. Porque tem muita gente hoje, em dia que tem muito dinheiro, mas não consegue ter paz. Não consegue deitar e dormir. Mas você, por mais pobrezinho que seja, digamos que você tenha o café da manhã e não tenha janta, mas você dorme tranquilo e diz: Senhor, obrigado, eu tenho paz no coração, eu consigo deitar e dormir. Aleluia! Deixo-vos a paz, a minha paz eu vos dou. Guarda o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Guarda o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Você tem amor, você tem paz. Então continue guardando. Em terceiro lugar, temos que guardar a palavra. Mateus capítulo 7, versículo 24, diz assim: todo aquele, pois, que escuta estas minhas palavras e as pratica, assemelhar-me-ei a homem prudente, que edificou a sua casa sobre uma rocha. Todo aquele, pois, que escuta as minhas palavras e as pratica. Glória a Jesus. Como é que está a sua Bíblia? Está bem sua Bíblia? Tem gente que tem ela bem guardadinha. É tão bonita que ainda está no plástico. É assim que guarda a Bíblia? Sim ou não? Não. O salmista disse: escondi a tua palavra no meu coração para eu não pecar contra ti, Senhor. A palavra você pode esconder dentro do coração. Porque você escondendo dentro do coração, a sua mente se lembrará dela. E nos momentos de angústia, de tribulação, você se lembrará das palavras de Jesus. Os discípulos no caminho de Emaús, eles iam e eles conversavam entre si. E dizia: mas como pode? Eu dizia que era o Messias.
mas ele foi preso, ele morreu, e agora está sepultado. E quando eles diziam isso, aí Jesus se aproximou deles sem que eles soubessem quem era Jesus. E Jesus disse: o que é que vocês conversam entre si? E eles começaram a dizer: ah, existiu aqui um homem chamado Jesus, ele era um homem tão eloquente, as palavras dele eram tão boas, ele fez tantos milagres, mas ele foi preso pelos romanos, ele foi crucificado, ele morreu, ele foi sepultado e está lá no sepulcro. Mas nós queríamos era que ele estivesse vivo, que ele tivesse se levantado da cruz. Aí Jesus disse: mas não convinha que o Cristo padecesse? Não convinha que o Cristo fosse entregue nas mãos dos salteadores? Mas Isaías não disse que ele havia de ressuscitar no terceiro dia? E aquilo foi movendo o coração. Sabe por quê? Porque a palavra move o coração do crente. A palavra vai movendo como a alma vai tirando o lixo de dentro para fora. E eles vão compreendendo e talvez dizendo: mas é verdade. Aí eles vão chegando dentro das cercanias de Emaús. E Jesus vai passando de lá. E ele nos constrange, Jesus, a ficar com ele, a cear com eles. E Jesus aceita. Jesus aceita o convite e entra dentro da casa com eles. Quando Jesus entra como convidado especial, então Jesus parte o pão. E quando Jesus parte o pão, Jesus permite que eles vejam os buracos, os cravos que transpassaram a sua mão. E um olha para o outro depois que Jesus desaparece e diz: porventura não ardia as palavras dele em nossos corações? Porventura as palavras dele não queimavam como tocha ardente dentro de nós? Você ainda consegue sentir, crente, o ardor da palavra em seu coração? Você ainda consegue sentir, quando está lendo a Bíblia, o Espírito Santo falando com você? Você ainda consegue, quando está lendo a Bíblia, ouvir o Espírito Santo falando e dizendo: é assim que eu quero que você fale à minha igreja? Você ainda consegue sentir as palavras de Jesus ardendo e dizendo para você: se lembra ainda do tempo que você era assim? Se lembra ainda do tempo que as palavras ardiam no teu coração? É isso que Jesus quer que você guarde: o amor, a paz, a palavra. Então guarda o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Em quarto lugar, nós temos que guardar a fé. Paulo, escrevendo a Timóteo na segunda carta, no capítulo 4, versículo de número 7, ele diz: combati o bom combate, acabei a carreira e guardei
e guardei. Consegue guardar a fé que Jesus te deu? A mesma fé que você não perdia o culto de oração, o círculo de oração, o culto de doutrina, o culto de domingo, o culto de Santa Ceia, ainda é a mesma fé ou mudou? Consegue guardar? Jesus está tocando aí e rasgando o teu coração, te fazendo lembrar tanta coisa que você perdeu. Será propriedade
sobre você. Então vale a pena vencer. Vale a pena ser vencedor. Por quê? Porque valeu a pena guardar. Guardar tudo que Jesus ensinou. Guardar o que Jesus nos deu. Guardar a fé. Guardar o amor. Guardar a paz. Guardar a palavra. Vale a pena. E assim sendo, estaremos aguardando o arrebatamento, porque o nosso rei está voltando. Porque o nosso rei está voltando. Sabemos que está perto dele vir. Aleluia! Sabemos que está perto dele arrebatar a igreja. Porque sabemos, ele disse que esta geração não passaria sem que todas essas coisas acontecessem. E que geração Jesus estava falando? A geração da figueira, que floresceu no ano de 1948. Isso mesmo? 1948. Israel estava espalhado pelo mundo inteiro, mas havia uma promessa de Deus dizendo que eles voltariam para a sua terra e seria nação. Essa seria a chave para a igreja entender as coisas futuras. Aí Jesus disse: não passará essa geração sem que tudo isso aconteça. Que tempo é uma geração? Existe uma geração que é 40 anos. Essa é a passagem. Jesus não veio, já passou 40 anos. Existe outra geração que é 70 anos. Está bem pertinho de Israel completar. E existe outra geração que é 100 anos. Quando Deus disse que o povo do Egito passaria 4 gerações como escravo, aliás, o povo de Israel passaria 4 gerações como escravo, eles passaram 400 anos no Egito como escravo, aliás, e 40 anos no deserto. Jesus estava dizendo para a igreja: o tempo está perto. Não sabemos o dia nem a hora que Jesus venha, mas Israel, a geração da figueira, completará 100 anos no ano de 2068. Em 2068 fará 100 anos que Israel voltou a ser nação. Em 2000, a pandemia começou em 2019, 2021, mais ou menos, né? 2019. No ano de 2019, o relógio escatológico de Deus fez assim, ó. Voltou o ponteiro quase em meia-noite. Significando que devemos guardar o que nós recebemos de Jesus. Te prepara, igreja, porque Jesus vem. Te prepara, igreja, porque o dia do Senhor está próximo. Não sabemos o dia nem a hora, mas ele disse: eis que venho sem demora. Aleluia. Te prepara para encontrar com o teu Deus. Prepara-te, guarda o que você tem, guarda o que você recebeu. Oreis por mim, pela minha casa e pela igreja de Deus, que está sob os meus cuidados, para que quando eu chegar lá, eu possa os apresentar diante do meu Cristo e dizer: Senhor, muito obrigado, aqui está aqueles que o Senhor me confiou. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor.